excelente mastigação. Sempre fui um mano simples, nunca liguei pra tua ostentação. Mas joga essas notas em cima da mesa. Eu tô paralela pra mim. Boa noite, estudantes! Levanta a mão certa, rapaziada. Vem aqui, ó. A minha essência, essa vontade, procurando um bom lugar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Às vezes o um bom lugar habita dentro de você. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Senta pra chegar, rapaziada. Máximo respeito, certo? Boa noite a todo mundo. Yau, yau. Yeah, yeah. É a maior satisfação pela oportunidade da minha expressão, de poder fazer minha rima e tacar sua cara no chão. Mas não só derrubar e não só te difamar, mas te mostrar a possibilidade de poder levantar. Pois rap pra mim é ensino, também é aprendizagem. Eu te mato, menino, escuto sabotagem. Isso aqui não é viagem, isso aqui é mensagem. Profecia, heresia, não, pega minha visão. Rima de improvisação, eu sou uma engrenagem de toda essa máquina que tem a sua função. Tem um funcionamento, tenha seu pensamento, não é massagem não, então melhor sente a pressão. Ei, ei. Mata ele, mata ele, mata ele, mata ele. Primeiramente, eu faço verso que é em brasa. Peço licença, digo que o RS tá em casa. Eu sinto a pressão, isso é verdade. Só que parceiro, quanto mais pressão, mais eu me sinto à vontade. Já tomba, tu sente, aguenta, vou te deixar na lombra. Você é engrenagem, mas seu verso de lock. Eu não sou engrenagem, sou o gatilho dessa Glock. Se é questão de levantar, eu tenho um peso a mais. Eu aprendi a levantar sem deixar ninguém pra trás. Barulhos, barulhos, pra quem gostou das rimas do Barreto! Diferentemente, muito barulho, quem gostou das rimas do Samuel! Samuel a zero! E tudo que vai! E aí, Samuel? E aí, Barreto? Aí, família, tá mais fácil que vocês aprenderam a semana passada. Eu só quero ser feliz e... Mano, porque eu não perco uma virada. Só que eu falei que era o gatilho da Glock. De punchline e a Glock tá descarregada. Cê já tomba na moral. Eu faço hip hop em cima do instrumental. É diferente, Barreto, eu não tiro tua vida. Hoje a bala perdida vai ser no policial. Não perco meu... Quando eu vou fazendo o que eu faço free. Hoje meu parceiro eu não visto farda, eu visto meu uniforme que eu sou MC. Sabe por que aqui na tua frente eu tiro todo teu dente e vou provando que eu não tô risonho. Falei de uniforme, mas agora a única roupa que eu tô vestindo é o colete do meu sonho. Só de muita vez, a bala de uma arma é o que vai ferir seu peito e seu coração. E muitas vezes a minha rima foi um assalto, mesmo sem portar uma Glock, fez geral levanta a mão. E muitas vezes eu entendi que por arma e por morte muita asma se vão. Sabe por que a bala perdida foi no policial, mas ele sempre tá à procura dos irmãos. Essa aqui é a parada, então perdido ou encontrado, meu freestyle não tá rendido, ele tá acamado. Então melhor você pensar, porque não é a Glock na minha cintura que eu quero cortar. Pois a Glock, às vezes é o que causa treta. Muitas vezes a Glock acerta a pele preta. Então pra que eu vou querer ser o gatilho da Glock, se eu posso ser a ponta de uma caneta? Mano, traz os caras pra cá, traz os caras pra cá. E aí? O assunto que foi puxado é o assunto.
assunto importante. Semana passada tinha um parceiro aqui que tava entre a gente. Infelizmente hoje ele foi preso. PJL, gordinho, o bagulho um dia você vai estar aqui de novo. E é isso, tá ligado? Não se envolve nessas caminhadas não, família. E aí, família? Seguinte, certo? Antes de mais nada, eu vou pedir logo muito barulho pra esses moleques aqui, família. Barulhos, barulhos! Pra quem gostou... Ah, já é terceiro, já. O grito foi supremo. Quem começa? Samuel começa. Barreto responde. Duas rimas, três vezes. Boa sorte, caralho. Não é muito forte não, mas todo mundo com a mão pra cima pra puxar uma vibe da hora. Aqui nas corre de polícia mesmo sem ser traficante, o que vocês querem ver? Sangue! Tido é quem mata inocente no baile funk, o que a TV quer ver? Sangue! É que eu também já tô cansado deles sempre matarem nossa gente. Por isso que quando eu chego não é pra tirar dente. Mas se eu boto aqui na minha frente, eu pego e eu mato o MC. Mas é só liricamente, por isso que eu faço sem sossego. Tá ligado? Agora vez o jovem negro. Sai que eu sou... Sabe por que que eu faço meu freestyle? E mano, agora parceiro, eu já boto a crase. Tem uns menor que aqui já tô na boca. Eu uso minha boca, a boca da comida, melhor da minha frase. É, vou passar rima aqui na alma. Eu uso a boca pra usar minha língua, que é o chicote da minha alma. Por isso que eu faço improvisada. A língua é meu chicote, eu já uso branco que já toma chibatada. A caneta e a cor que vai trazer nota de 100. Muitos morrem, uns falam que tá tudo bem. Olha a cor da minha pele, eu tô cansado de arma. Chicote da minha alma, eu tô cansado também. Muitos tão morrendo, falam que tá tudo bem. Só que quem mais mata um dia vai morrer também. Por isso que agora nem se estressa, um dia eles morrem também. E no purgatório a gente conversa. A gente... Tipo assim, ó, mano, eu tô cansado da ansiedade, do meu medo. Dane-se o purgatório, eu não vivo de meio termo. Sabe por que que eu faço freestyle e sou maduro? Ou eu tô do lado ou do outro, nunca em cima do muro. Aê! Antes da votação, meu. Aê, família, dá atenção. É a votação do terceiro round, certo? Antes de mais nada, parabéns, Samuel, parabéns, Barreto. Fizeram um show monstro hoje, certo? É o rap, caralho, tá vivendo. E aí, por ordem de rima, quem começou foi o Samuel, certo? Muito barulho, quem gostou das rimas do Samuel? Respeito, menor. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Barreto! Levanta só uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Samuel, família. Só uma mão e segura. Certo? Vamos no visu? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, Diferentemente, levanta uma mão. Quem gostou das rimas do Barreto? É nóis, rapaziada, tamo junto. Vou contar. Aê! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. Caralho, por 10 mãos! Barulho pra esse moleque! Satisfação aí pra geral, porque aí a gente por um momento achou que o bagulho ia dar muita diferença e não deu. Por quê? Porque tá todo mundo prestando atenção, votando, certo? Então aí,